Cara, eu acho que a gente tá entrando pra uma questão que o Rain ganha esse MVP perdendo essa final. Se o time da FaZe tomar a virada e perder o último mapa, eu acho que o MVP ainda é o Rain. Mano, não... Ó, é um X2. Será? Opa! Grafite! É o quarto, hein? O quarto! Ele joga muito, mano. Meu Deus do céu, velho. E aí, eu ia falar, porra, essa forçada pode ter custado a vida. Olha aí! E o diretor, hein? Nossa senhora, velho. Meu Deus, velho. Ó! Tem! Agora você percebe o punho inca...